Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Meu nome é Marina Mello, sejam bem-vindos ao meu canal. Passo a passo de hoje é essa lindeza aqui, pessoal. Tendência do momento. Os meus créditos vão lá pro canal LM Laços. É um canal estrangeiro, pessoal. Porém, ela fez assim ao contrário, pessoal. E eu vou fazer ele assim, tá? Espero que vocês venham gostar dessa diquinha de hoje. Finalzinho do vídeo, sugestão de preço. Vamos lá para as medidas. Biquinho de pato de 6 centímetros. Para o acabamento, 3 carreirinhas de 5,5. Para as pontas do laço, 3 carreirinhas de 3,5. Para o laço, são 3 medidas. Fita número 9, uma vez de 24 centímetros. Uma vez de 23 centímetros e uma vez de 22 centímetros. Para as pontas, uma vez de 31 centímetros, pessoal. O que que vamos fazer? Vamos pegar todas as fitas e vamos marcar ao meio, tá? Todas. Fazendo isso, o que que vamos fazer? Vamos passar silicone na pontinha de todas e vamos fazer um círculo. Passo meio centímetro por cima. Fazendo isso, pessoal, a gente vai levar essa marcação rente aqui. E vamos selar aqui, ó, unindo aqui. Vai ficar mais fácil pra gente trabalhar, tá? Vamos fazer isso com todas as gravatinhas. Fazendo isso, pessoal, vamos pegar essa maior, vamos pegar a do meio, vamos colocar aqui por baixo, rente a essa marcação do meio, tá? Fazendo isso aqui, ó, vai ficar 1,5 centímetros, tá? Ó, 1,5 centímetros. E vamos arrumar aqui um prendedor aqui nas pontinhas. Sobrando aqui, ó, mesmo tanto pros dois lados. Vamos pegar essa aqui, vou arrumar por baixo e vamos deixar também 1,5 centímetros. Vamos dar 6 pontos aqui na ponta. Dei 6 pontos aqui, vamos vir aqui, vamos dar 8 pontos.
Com o nosso lacinho aqui pronto, pessoal, a gente vai vir com a T6000 e vamos colar as mantas de strass aqui na pontinha. Laço coquete finalizado com sucesso. Fiz esse aqui no Marsala e fiz aqui com vocês ele verdinho, tá, pessoal? No biquinho de pato. Sugestão de preço, pessoal. Esse lacinho aqui eu vou vender ele de R$25, tá bom? Ele é um laço super econômico, gasta poucos materiais, tá? Se ainda você não for inscrito aqui no canal, já se inscreva, deixe o seu like, ative o sininho para estar recebendo todas as notificações. Sempre tem novidades aqui no canal. Que Deus abençoe o trabalho de suas mãos. Até um próximo vídeo. Tchau, tchau!